E o homem apareceu, viu? Bocão. Bocão mandou o seu recado após mais uma vergonha do Vitória na Série A, após mais uma derrota. Nos últimos 6 jogos, o Vitória perdeu 5. E só não está no Z4 nesse momento porque o Corinthians ainda não jogou na rodada e o Grêmio tem 2 jogos a menos. E os próximos 2 jogos do Vitória, Flamengo e Palmeiras, um no Barradão e o outro no Allianz Parque. A tromba vem a galope muito provavelmente, tá? Mas antes de passar aqui para a declaração de Bocão, é o seguinte: por que eu comecei a explanação desse vídeo falando que foi uma vergonha do Vitória na Série A atuação do time, o resultado e a forma como foi construído? Não é só o resultadismo do 2x0, mas sim a construção desse resultado. Como é que o Vitória se comportou hoje no jogo? Quantas finalizações o Vitória hoje teve na barra? Nenhuma. O Vitória passou 100 minutos de jogo em branco. E quando eu falo em branco, não é só em branco no placar, não. O Vitória não chutou uma bola na barra, gente. E eu vou ser muito simples aqui na minha análise, tá? O Vitória, além de ser um time que, de certo modo, precisa ser mais bem treinado por Thiago Carpini, é um time que precisa de mais ajustes táticos e precisa que Carpini coloque um time mais e bem encaixado do meio para frente em campo e nas substituições também. O time é ruim. Porque o time ele pode estar tá mal treinado, mas pelo menos um chute no meio da barra para o goleiro fazer uma defesa fácil, um traco de massa no meio da barra, pelo menos o time vai ter que construir. Se eu fosse treinador do Ibis hoje, contra o Grêmio, contra o Barcelona, eu ia falar: gente, rapaziada, pelo menos um chutinho na barra a gente tem que dar. Pô, já é uma vitória, é algo. Se eu terminar o jogo sem dar um chute na barra, para mim foi uma vergonha, uma humilhação. Eu tenho que tentar buscar a vitória, pô. É isso, o Vitória não quis buscar a vitória. Mas daqui a pouco a gente vai se aprofundar na análise do jogo. E aí, mais uma vez, nos últimos 200 minutos, 100 contra o Grêmio, 100 contra o Fortaleza, 90 mais os acréscimos do primeiro e segundo tempo, o Vitória chutou 2 bolas na barra. É paupérrimo, é fraquíssimo, é horrível, é tenebroso, é periclitante. Qualquer adjetivo aí, tenebroso, horrível, horripilante, preocupante, desesperador, podem colocar, porque é muito ruim, tá, gente? Mas vamos lá para a declaração de Bocão que ele se pronunciou, tá? Muita gente perguntando se eu não venho a gravar ao vivo. Eu não ia gravar, não, mas eu vou gravar, pô. Coisa boa, viu, Bocão? Que eu estava ansioso. Tava dando F5 a todo momento aqui, ó, na sua página no Instagram. Quero o vídeo, Bocão, quero o vídeo. E você postou nos stories, 40 minutos atrás, que tava sem clima para postar vídeo. Teve um seguidor de Bocão que falou: Bocão, meta a boca no trombone hoje, lá ele. E escracha aí com o Ítalo Rodrigues e com o Fábio Mota, tal, contratação, não sei o que, ele sem clima. Mas depois de 10 minutos, o homem soltou o vídeo. Ainda bem, para nossa alegria, é suco de entretenimento, nem para onde. Porque o torcedor do Vitória aqui é torcedor do Vitória, não torce pro Bahia. E Ah, porque se o Bahia ganhar, o Vitória continua fora da zona. Por mim, o Bahia perde, toma pau mais uma vez dentro da Fonte Nova, vai perder. E Vitória, toma vergonha na cara, porra. Ganha do Flamengo, ganha do Palmeiras. Tô tromba. lá preocupado se o Bahia vai perder, vai ganhar. Eu não quero, eu quero que o Bahia perca. Ó, no fundo, eu acho que Bocão tá preocupado sim. E no fundo, ele fala: pô, se o Bahia vencer de fato, a gente fica fora da zona do rebaixamento mais uma rodada. Mas é o seguinte, velho, vamos passar aqui pra análise da tabela, tá, gente? Porque o Bocão tava falando que não vai torcer pro Bahia vencer. Pela rivalidade, óbvio, né? Mas pela análise da tabela no curto prazo, seria o resultado ideal. O Bahia vencer do Corinthians e o Bahia é favorito para vencer do Corinthians na Fonte Nova. Porque tem mais elenco e porque joga muito mais bola. Mas é o seguinte: se o Corinthians empatar contra o Bahia hoje, o jogo vai acontecer daqui a 20 minutos, tá, gente? O Corinthians passa o Vitória só se empatar. O Grêmio tem 2 jogos a menos em relação ao Vitória. E se o Grêmio empatar o jogo a menos que tem, o Grêmio já passa o Vitória pelo saldo de gols. Então, assim, e pelo próprio aproveitamento, o Vitória tem 27%, o Corinthians tem 29% e o Grêmio também tem 29%. O Vitória hoje está na 18ª colocação pelo aproveitamento. E essa é a tendência das próximas rodadas. O Vitória cair no mínimo para a 18ª colocação, porque vai pegar Palmeiras e vai pegar Flamengo. No caso, Flamengo no Barradão primeiro, para encerrar o primeiro turno, e depois o Palmeiras no Allianz Parque. A lógica é que o Vitória assume no máximo um ponto. E se somar um ponto, que é a lógica, o Vitória ele vai entrar na zona do rebaixamento e cai lá para a 18ª, 19ª colocação. Outra leitura de tabela que muitas vezes esquecem da própria torcida do Vitória. Rapaziada, não é que eu estou falando que o Corinthians e o Grêmio e o Fluminense não vão cair de jeito nenhum. Mas eu sempre encaro essa análise da tabela do Vitória da seguinte forma. Velho,
tem três clubes grandes no Z4, Corinthians, Grêmio e Fluminense. O Fluminense, o Grêmio e o Corinthians têm elencos melhores do que o Atlético Goianiense, o Vitória, o Cuiabá, o Criciúma e o Juventude. E por que eu estou falando isso? Porque eu acho que você sempre tem que encarar essa Série A, no caso do Vitória, olhando não só nesse momento para quem está no Z4, mas sim para quem está acima do próprio Vitória, que é o Cuiabá, Criciúma e Juventude. E a situação é ainda mais preocupante, porque o Cuiabá, o Criciúma e o Juventude têm pontos a mais do que o Vitória com jogos a menos. Ou seja, essa distância do Vitória para o Cuiabá, para o Criciúma e para o Juventude pode se alargar ainda mais. E se o Corinthians e o Grêmio começar a reagir no campeonato, o Vitória cai para 18º, pode cair para 19º e se afundar na zona. E se o Fluminense reagir, que pode acontecer, o Fluminense tem um elenco qualificado para reagir e escapar do rebaixamento, o Vitória ele só está na frente do Atlético Goianiense na tabela, pô. Num cenário mais pessimista. Então, por isso que eu sempre bato na tecla na questão da análise da tabela, tá? É bom o Vitória ficar de olho, porque tem 2 pontos a menos em relação ao Cuiabá, com 2 jogos a mais. E o Criciúma, o cenário é o mesmo. E o Juventude, o cenário é pior ainda. Tem 3 jogos a mais em relação ao Juventude e com 5 pontos a menos. É um cenário preocupante do Vitória na briga para não cair. E aí, para complementar o que Bocão disse, concordo de certo modo com ele, sim. Por quê? Meu irmão, não adianta o Bahia vencer hoje, não. O que é que vai adiantar se o Vitória não fizer seu papel nas próximas rodadas? O Bahia pode vencer hoje e o Vitória ficar fora da zona, por enquanto. Mas no próximo jogo, tu vai ter que ganhar do Flamengo. Qual é a chance disso acontecer? Pela bolinha pequena que joga e pelo elenco fraco que tem. As chances são ínfimas, gente. Ínfimas, pequenas. É um tamanhozinho de um grão de sal. Grão de arroz, vai, um grão de arroz. É isso, velho. Não tem pra onde. Não adianta ficar preocupado com os adversários, quantos pontos a mais ou menos, tem que fazer seu papel. Coisa que o Vitória não faz. Nos últimos 6 jogos, 5 derrotas. Só não está na zona pela incompetência dos demais, tá? E sobre o Bahia, eu acho que o Bahia vence sim, é favorito para pegar o Corinthians e o Bahia pode chegar a 33 pontos. Enfim, o Botafogo já abriu 9 pontos de diferença pro Bahia, é muita coisa também, tá, rapaziada? Velho, é o seguinte, rapaziada, quando a gente vai pra análise da estatística do jogo, eu fiz uma análise completa no canal já, tá? Pra quem quiser acompanhar a live pós-jogo, tá aqui no canal. Foi uma vergonha a atuação do Vitória, que não finalizou uma bola na barra. O Grêmio teve quase 60% de posse de bola, teve 2 chances claras de gols. Lucas Arcanjo teve que fazer 4 defesas além dos 2 gols sofridos. O Vitória não chutou uma bola na barra. As 5 finalizações para fora, sem perigo algum. Janderson, na única jogada do Vitória em transição, que Mateuzinho tava se degladiando lá pelo meio campo, sozinho pela lateral do campo e tal, guerreando, batalhando, pá, no desespero dele, porque ele tava sozinho, tava jogando sozinho hoje. Sai uma jogada de transição, o Janderson carrega, corta pra esquerda e finaliza a bola pra fora do estádio. Foi essa a única jogada do Vitória em todo o jogo. Lucas Arcanjo, com 10 minutos de jogo, tava fazendo cera. Aos 15, ele já tava tomando cartão amarelo pela cera que ele tava fazendo. E no jogo contra o Botafogo foi a mesma coisa. Ele estava achando bom o empate, sendo que pelas circunstâncias de tabela não era um bom resultado. Foi uma vergonha a atuação do Vitória. Quando você olha para não só a atuação, quando você olha para o elenco é fraquíssimo também, gente. Mateuzinho é que se salva. Não estou nem falando do jogo de hoje só, tá, gente? Estou falando da temporada. Mateuzinho, William Oliveira, pela Série A que faz ao todo, Wagner, Leonardo e Lucas Arcanjo. Dos que são titulares, esses 4 fazem uma Série A condizente para ser titulares absolutos. De resto, gente, são jogadores limitados. São jogadores que, no máximo, deveriam compor elenco. No máximo, nada muito além disso. Janderson, gastaram grana aí num cara que vai fazer 1 gol em 500 jogos. É isso. Nada muito além disso. Aí o próprio Thiago Carpini, ele se queima porque não tem como a gente passar pano pro trabalho do Thiago Carpini. Sabe por quê? Porque mais uma vez ele entra com 3 laterais, aí 2 zagueiros e 2 volantes, deixando o time muito retrancado. E com o Matheus na ponta direita, o que é que ele poderia fazer? Sai Raul Cáceres, vou colocar Zé Hugo. Matheus vai flutuar por dentro, no meio. Vou jogar no 4-3-3. Vou ter jogadas em transição com Zé Hugo pela direita e com o Janderson na esquerda e Matheus mais centralizado. Ter com quem dialogar no meio campo, Matheusinho. Coisa que ele não teve hoje. E Carpini errou na escalação. E nas alterações, velho, aí, meu Deus do céu. Daniel Júnior só entra quando o jogo já tá acabado, praticamente, faltando 10, 15 minutos é que ele entra. Ele não colocou Zé Hugo, que poderia entrar no segundo tempo hoje, colocou Eric Castilho, que é outro jogador fraco, mas faltando 5 minutos para acabar o jogo, ou seja, o jogo já acabado praticamente,
É isso, cara, assim, não tem nada que elogiar o Vitória. Não dá para passar pano para Thiago Carpini, que fez um trabalho ruim e que até o momento na Série A são 14 jogos, 4 vitórias, 2 empates e 8 derrotas. O trabalho não é bom. Beleza, não tô falando que ele é o grande culpado e que ele é... Ah, o time é ruim, é um conjunto. O principal culpado é o diretor do Vitória, Italo Rodrigues, e o presidente Fábio Mota. Esses são os grandes culpados. Fiz análise completa lá no canal sobre o jogo, tá? O Grêmio mereceu vencer. E por mais até, soltou ele e fez um dos gols da partida, um golaço, finalizando ali, trombando, né, com os zagueiros do Vitória, e no bate-rebate a bola sobra para ele, ele finaliza no cantinho, e o 2-0 foi na jogada de Arezzo, que entra no segundo tempo, faz a jogada do pênalti, Reinaldo faz o pênalti nele, e Reinaldo do Grêmio bate e faz na bochecha da rede, e o Grêmio faz 2-0. Resultado justíssimo do Grêmio, merecido, e acho que o Grêmio não cai pelo elenco que tem. Pela bola, o Grêmio precisa melhorar muito, tá? Jogou mais do que o Vitória hoje, mereceu vencer, tudo isso é verdade. Teve bons momentos de boas jogadas com triangulação, com aproximação. O Grêmio jogou muito mais do que o Vitória e mereceu até um placar maior. Mas precisa melhorar o desempenho, como um todo, na Série A, para permanecer na Série A. Porque pelo elenco, o Grêmio não cai. Bola, aí tem que melhorar. Aí é todo um debate para depois, tá, gente? Então, assim, é mais ou menos essa análise do contexto, tá? Mais uma vez, fiz a análise completa tática do jogo ali no, na live do pós-jogo, um pouquinho tática, técnica também, elenco, e tem as 10 tomadas de decisão da diretoria do Vitória que são insanas. Vou citar rápido, tá? Renovação do Léo Gamalho, renovação de Zeca, acreditar que Wagner de Camutanga para uma Série A seria a dupla ideal, ok? Nem vou citar muito nisso, mas contratação de Reinaldo, contratação de Culebra, manter Yuri Castilho no elenco, contratação de Caio Dantas, contratação de Everaldo Ponta, outro jogador fraco, tem mais aqui, contratação de Luan Tirissa, contratação de Luiz Adriano Tirissa, já aqui assim, só de cabeça citei 9, tá gente? 9 decisões equivocadas da diretoria. Ah, mas não tem grana, ah, mas não sei o quê, bota a base. Ah, mas a base não presta, melhora a base, meu irmão. Mas contratar esses jogadores que eu acabei de citar e renovar com alguns, era melhor investir na base, era melhor colocar a base para jogar. Faz isso. A base é ruim, é? Melhora a base. É isso que o Vitória deveria ter feito, tá? Bom, gente, abraço para todos vocês. Eu fico por aqui. Estamos de volta mais tarde. Deixa o like aqui no vídeo, se inscreva no canal e ative o sininho de notificações. Tamo junto. E esse vídeo é um oferecimento de Montenegro Cargas, há 10 anos transportando compromisso. Com matriz pernambucana, atende com coletas e entregas fracionadas suas unidades do Rio de Janeiro, Guarulhos e Feira de Santana, na Bahia. Com a Montenegro Cargas, sua entrega é garantida no prazo e no preço justo para todo o Brasil. Faça sua cotação no site www.montenegrocargas.com.br.